que negócio de febre se rádio, não? Ó, besta feira. As DJs aí, né? A carta dos bichos é que a gente não caça muito, não. Aí, tu vai computar o cui, cui. É, né? Tu acha que tem gente do outro lado? Tem não, né? Eu tô mandando ir pra lá. Lá é muito... Mas lá pra cima é bonzinho de andar, só porque é pronto. Tá longe. Oxe, deixa, mata logo essa fé, vamos fumar agora, Deus. Mata logo, cuidado meu aqui. Arroz.